Devoção aqui. Devoção, substantivo feminino. 1. Religião. Apego sincero e fervoroso a Deus ou aos santos, sob uma forma litúrgica ou por práticas regulares privadas, sentimento religioso, piedade. 2. Por metáfora. Observância das práticas inspiradas por zelo religioso. Ele jamais esquecia suas muitas devoções. 3. Por extensão. Dedicar-se a algo. Faça um exercício semanal de observação de sentimentos com o objetivo de ampliar minha capacidade terapêutica. O cronograma de trabalho é dividido em semanas. Por exemplo, semana 1, humildade. Semana 2, veneração. Semana 3, calma interior. Semana 4, devoção. Semana 5, não julgamento. E assim por diante. Enquanto escrevo, estou na semana de observação do sentimento da devoção. Por mais que eu tenha procurado outros modos de compreender a devoção, quase tudo o que encontrei está relacionado à religião. Assim, mesmo querendo pensar e vivenciar a devoção do ponto de vista laico, resolvi aproveitar os ensinamentos que algumas religiões trazem sobre o termo. Começo citando o sentido etimológico mais corrente, do latim devotione, dedicar-se a algo. É uma definição que amplia bastante e nos permite abarcar a devoção para quem e além da religião. Mesmo assim, a depender desse algo, a devoção pode, apesar de não religiosa, ser dogmática. No sentido religioso, quase todos os dicionários dizem que a devoção se refere a práticas onde não há encontro com a divindade através da razão, mas unicamente através da fé. Em minha pesquisa, fiz uma longa digressão para examinar mais de perto a fé e comecei a perceber que talvez o que se costuma chamar de razão possa ser um impeditivo para o exercício da devoção. Estava quase concluindo pelo negativo da razão à devoção quando me deparei com a definição sânscrita do termo, bhakti. No hinduísmo, a devoção é uma das três doutrinas ou caminhos para a liberação espiritual. O bhakti é etu, ou sem causa, e motivado. Nada pode causar bhakti, e bhakti é autopropelente. Isto é, nenhuma atividade ou processo pode incrementá-lo ou diminuí-lo. Se nessa perspectiva nada pode afetar a devoção, isto se aplica também à razão. Mas uma pergunta se faz: como viver a devoção em liberdade, sem a clausura dogmática? Voltei a olhar a definição inicial, dedicar-se a algo. Parece-me que a questão está no algo. Esse algo
faz devoção exigir complemento nominal. Que algo pode ser tão potente que permita uma devoção em liberdade? Até o momento, só uma resposta me vem: vida. Talvez, e sempre talvez, só a devoção à vida é capaz de nos manter fervorosos, mas livres.